gente, a Terinha tá tendo filhote, olha só. Até o momento tem cinco, não sei se vai nascer mais algum, hein? Terceiro dia, gente. Terceiro dia de vida, olha só como eles estão. A mamãe saiu para comer um pouquinho. A carinha da filha, olha só. Deixa dormir em paz. Deixa dormir em paz. Quarto dia dos nenéns. Ontem, no terceiro dia à tarde, caiu os cordõezinhos deles, ó. E olha só como estão ficando bonitinhos. Belezinha. E no quinto dia de vida, como é que a gente tá com frio? Gente, o sexto dia não foi muito feliz, porque um dos filhotinhos, olha só, ele não tava mamando direito e aí ele morreu. Os outros estão bem saudáveis. Eu tentei ainda colocar ele para mamar separando os outros, porque eu colocava esse pequenininho e aí os outros tiravam ele, que ele era bem fraquinho. Aí ontem à noite eu percebi que ele tava bem fraquinho mesmo. E não conseguia nem pegar o peito. Ainda pensei de fazer alguma coisa pra colocar na boca, mas não teve jeito. Sétimo dia. A mamãe só aqui comendo ração. Gente, no oitavo dia, olha só, tem gente que tá abrindo os olhinhos. Oi! Abrindo os olhinhos. A belezinha, gente.
primeiro que abriu o olho tá, é aquele ali, aquele esperto ali. Olha lá, tá só um aberto, né? Os outros estão dormindo, pode ser também que tá dormindo e não abriu ainda. Bom dia! E no nono dia eles estão aqui dormindo. Quem foi que abriu o olhinho ontem? Cadê? Eita, que bocão! Olha esse bocão! Meu Deus! Ai, que bocão! Que bocão! Olha esse bocão também! Oi! Quem é que foi que abriu o olho ontem? Estão dormindo. Olha aquele ali tá abrindo o olhinho. Olha quem tá mamando. Os bebezinhos. A mamãe só dormindo e abraçada aqui com um deles. E no décimo dia a Terinha tá aqui cuidando dos filhotinhos dela. Olha esse aqui, já tá aqui miando, miando, doidinho pra explorar ao redor. Começou a abrir os olhinhos. Os outros estão aqui mamando. Olha esse aqui. Dormindo, dormindo e sonhando. Gente, eu fiz esse leitinho para os bebezinhos, que tem um que não tá mamando direito. Mas quem gostou mais foi a mãe. O que que eu faço? Delícia, né? Onze dias de vida. Olha o tamanho dos olhinhos desses gatinhos. Todos já abriram o olho, menos esse daqui, que ele tá bem fraquinho ainda. Eu tô dando leitinho que eu tô fazendo a receita dele, um leitinho materno substituto. E aí ele ainda tá resistindo. O outro que morreu, ele ficou um tempinho assim, fraquinho, e aí eu não dei nada, ele morreu. Agora esse aqui ele tá sobrevivendo. Olha só que pulqueirinha. Pulando, pulando. Eu não consigo, eu não consigo. Gente, eu vim aqui de madrugada ver como é que estavam os gatinhos. E o que estava bem fraquinho faleceu. Os outros estão bem fortes, ó. Mas o que estava fraquinho não resistiu. O que foi que aconteceu? Inteirinha. Que foi? Que foi? 12 dias de vida. Instalei um LEDzinho aqui. Opa! Bom dia! 12 dias de vida. Olha como eles estão. Já estão começando a dar os primeiros passinhos. Já estão sentindo um pouco do cheirinho e também escutando. Ó. Escutando. Já peguei eles brigando já. No caso é brincando.